Senhores vereadores. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador Douglas Carbone. Quero manifestar dois assuntos aqui, senhor presidente, rapidamente. Primeiro, a minha indignação da questão da retirada de pauta do projeto de incorporação dos funcionários da Universidade de Taubaté, do abono que eles recebem hoje. Infelizmente, o senhor reitor tirou de pauta do CONSUNE, Conselho Universitário, essa proposta e... foi discutida por uma comissão por muito tempo, por mais de 5 meses, e o reitor tirou de pauta esse projeto tão importante para os funcionários, alegando que o IPMT tinha manifestado o contrário. A senhora Eliane, do IPMT, disse que ela não manifestou nada contrário, que é uma decisão do reitor da universidade, não do IPMT. Mas não volta mais, vereador? Não volta mais? Vai voltar. A gente está solicitando ao reitor que volte o mais rápido possível, antes do dia 5, que tem que esse projeto tem que passar pela universidade para poder ser votado pela Câmara. O IPMT tem esse poder sobre a universidade? Não tem poder nenhum sobre a universidade. Isso é prejudicial, hein? Isso é prejudicial. Então, a senhora Vânia e a comissão, a senhora Eliane e outros funcionários que estiveram aqui, a gente tem certeza que todos os vereadores dessa casa não concordam. A senhora Vânia e os funcionários falaram com vários vereadores. Eu espero que o reitor volte atrás e resolva esse problema da incorporação que vem se arrastando por bastante tempo, prejudicando os funcionários da Universidade de Taubaté. E a gente sabe o quão está defasado a questão salarial. Uma outra questão, senhor presidente, quero compartilhar com Vossa Excelência e com esta casa. Aposentou-se semana passada o professor Florenzano, que é pró-reitor de finanças, foi pró-reitor de finanças da Universidade de Taubaté por mais de uma década. E registro também que estive no café da manhã, ao qual ele fez a despedida, que sou amigo dele. Deixando nos cofres da universidade, mais uma vez, 18 milhões de reais para a universidade trabalhar em função dos seus alunos, dos seus funcionários. Então, desejo felicidade ao professor Florenzano, todos aqui conhecem, tem uma vida realmente ímpar na Universidade de Taubaté. Tenho certeza que vai fazer um trabalho muito bem feito no estado onde ele volta a trabalhar. Então, faço esse registro, professor Florenzano, que o senhor seja abençoado por Deus aí na nova etapa. E registrar, senhor presidente, que nós vamos continuar cobrando essa questão da incorporação, que é muito importante para os funcionários. Pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador Noildon Ramos. Quero também fazer coro ao vereador Douglas, porque o professor Florenzano sempre foi uma referência, e parabenizar aí, né, e que ele nessa empreitada, nessa caminhada, que Deus também possa abençoá-lo. Parabéns, professor Florenzano, porque realmente você é uma referência e um exemplo para muitos funcionários dessa universidade. Obrigado, vereador Noildon Ramos. Discussão e votação, lei ordinária, projeto de lei ordinária número 36/2016, da autoria da mesa da Câmara, dispõe sobre a revisão anual dos subsídios dos vereadores. Em discussão. Processo de votação. Pela ordem, presidente. Pois não. Votação nominal e verificação de quórum. Exatamente. Exatamente. Perfeito, vereador Jefferson Campos. Pela ordem também, senhor presidente. Pois não, vereador Douglas Carbone. Mais uma vez. Quero agradecer aos protetores que estão aqui no plenário, manifestando de uma forma democrática e realmente apoiando os vereadores na questão da proibição das carroças na cidade de Taubaté. Colocou o rosto aí numa camiseta, estão fazendo um trabalho de conscientização. Então, parabenizar os protetores e as ONGs aqui presentes. Tenho certeza que, dessa forma democrática, a gente quer que esse projeto seja aprovado. Entramos no século XXI na cidade de Taubaté. Realmente, a proibição da carroça vai ser muito importante. Perfeito. Chamado, senhores vereadores. Pela ordem.
pela ordem, senhor presidente. Pois não, vereador João Neto. Eu vi um comentário do vereador Douglas Carbone, eu gostaria de complementar isso. Parabéns àqueles que defendem o seu ponto de vista sem agredir quem pensa diferente. Não é o que tem acontecido, infelizmente. Algumas dessas pessoas que estão aí têm reiterado, inclusive, ameaça de morte. Inclusive, ameaça de morte. Né? Então, o vereador Douglas Carbone, faço um apelo a ele, que lidera essas pessoas, que as oriente, porque as consequências virão. Tá certo. Vereador... Pois não, vereador. Na verdade, vereador, eu não lidero nada. Eu registro aqui que eles são pessoas livres, porque é um país democrático, manifestação é pública. Aqueles que passam do limite terão que responder pela justiça. Então, eu espero que realmente faça-se um processo democrático e livre. Agora, liderar, eu não lidero ninguém. Eu respondo pelas minhas atitudes. Presidente. Pela ordem, senhor presidente, só para completar a réplica final, eu estou vendo que o vereador lidera quando a situação é positiva, quando para os aplausos. Quando a gente se refere à responsabilidade, ele não é mais líder. Muito obrigado. Vamos para a votação, presidente. Obrigado. Vamos para a votação. Vereador Digão, por favor. Vereador Alexandre Vilela. Presente. Vereador Carlos Peixoto. Ausente. Vereador Diego Fonseca. Presente. Vereador Douglas Carbone. Presente. Vereador Jefferson Campos. Presente. Vereador João Vidal. Presente. Vereador Jofre Neto. Presente. Vereador Nunes Coelho. Presente. Vereador Bilili. Presente. Vereador Neneca. Presente. Vereador Luizinho da Farmácia. Tá descendo. Vereadora Graça. Ausente. Vereadora Goretti. Presente. Vereador Noilton. Presente. Vereador Paulo Miranda. Presente. Vereadora Poliana Gama. Presente. Vereador Digão. Presente. Vereador Salvador Soares. Presente. Vereadora Vera Saba. Ausente. Presente. Pela verificação de quórum, eu peço a retirada da votação nominal. Vossa Excelência já fez a chamada, já é suficiente já. Tá certo. Artigo 1º. Fica procedida a revisão anual dos subsídios, senhores vereadores da atual legislatura, na base de 7% a partir de 1º de abril de 2016. Em votação, aprovado. Artigo 2º. Subsídios dos vereadores do exercício da presidência da Câmara. Fica revisto em 7% a partir de 1º de abril de 2016. Respeitados os limites máximos estabelecidos na Constituição da República. Em votação, aprovado. Artigo vereador, gostaria que registrasse o meu voto contrário, por favor. Voto contrário da vereadora Goretti. Artigo 3º. As despesas com execução da presente lei onerarão a dotação orçamentária própria, suplementada se necessário. Em votação, aprovado com o voto contrário da vereadora Goretti. Artigo 4º. Essa lei entra em vigor da data de sua publicação. Em votação, aprovado. O voto contrário da vereadora Goretti. Fica aprovado. Lei ordinária, projeto 36/2016, autoria da mesa da Câmara, que dispõe sobre a revisão anual de subsídios dos vereadores. Projeto de lei ordinária número 37/2016. Projeto de lei ordinário número 37 autoriza a revisão anual dos vencimentos e proventos dos servidores ativos e inativos da Câmara Municipal de Taubaté. Artigo 1º. A partir do dia 1º de abril de 2016, fica a Câmara Municipal de Taubaté autorizada a proceder à revisão anual correspondente ao período entre maio de 2015 e fevereiro de 2016, de vencimento dos seus servidores ativos e proventos dos inativos e pensionistas, na base 7%, aplicando-se o percentual sobre as tabelas vigentes no mês de março de 2016.
Em votação. Aprovado. O voto contrário da vereadora Goretti. Artigo 2º. Peço por gentileza, só, senhor presidente, que possa a gente... Só um minutinho, só para terminar aqui, depois conversa. Artigo 2º. As despesas decorrentes da execução desta lei correrão por conta de dotações orçamentárias próprias, suplementadas se necessário. Em votação. Aprovado com o voto contrário da vereadora Goretti. Silêncio, por favor. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação. Aprovado com o voto contrário da vereadora Goretti. Aprovado em primeira discussão o projeto de lei ordinária número 37/2016, autoria da mesa da Câmara. Autoriza a revisão anual de vencimento e proveito de servidores ativos e inativos da Câmara Municipal de Taubaté. Projeto de lei ordinário número 176/2015, autoria do vereador Alexandre Vilela, redispõe sobre a prevenção e a punição de atos de vandalismo e depredação do patrimônio público no âmbito do município de Taubaté e da outras providências. Em discussão. Caminhamento de voto. Processo de votação. Depredação do prédio público. Vamos votar direto, gente. Processo de votação. Já foi, já. Artigo 1º. O Poder Público Municipal, visando coibir a punição, atos de vandalismo e depredação contra o patrimônio público municipal, implicará ao seu causador as seguintes penalidades. Em votação. Aprovado pela totalidade, senhores vereadores. A emenda número 1. Aplicação de multa equivalente a 6 UFMT. Dobrando o valor a cada reincidência. Em votação. Aprovado pela totalidade, senhores vereadores. Emenda 3. 2. Suprime-se o parágrafo 4º do artigo 1º. Em votação. Aprovado pela totalidade dos votos dos senhores vereadores. Artigo 2º. A aplicação das penalidades previstas nessa lei não exonera o infrator das cominações civis e penais cabíveis. Em votação. Aprovado pela totalidade, senhores vereadores. Artigo 3º. As despesas com execução da presente lei correrão por conta de verba orçamentária própria. Em votação. Aprovado pela totalidade, senhores vereadores. Artigo 4º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Aprovado em primeira discussão com duas emendas. Projeto de lei ordinária número 176/2015, autoria do vereador Alexandre Vilela, dispõe sobre a prevenção e a punição de atos de vandalismo, depredação de patrimônio público no âmbito do município de Taubaté e da outras providências. Justificativa de voto, senhor. Vereador. Alexandre Vilela. Douglas Carbone. Vilela, Douglas Noilton. Doliuma. Vereador Jofre Neto. Dona Glória vai também. Vereador Luizinho, o senhor quer discutir lá? O senhor quer? Não quer? Alexandre Vilela. Munícipes que nos acompanham pela TV Câmara, uma boa noite a todos. Primeiramente, gostaria de agradecer os vereadores aqui todos. Um abraço especial aos protetores. Né? Fiquei muito feliz com o resultado da adoção desse final de semana no Taubaté Shopping.
né, quase 100 animais, vereador Douglas Carbone, quase 100 animais, 83 animais, se eu não me engano, que foram doados. Parabenizar o Taubaté Shopping também, né, pode colocar aí, o Taubaté Shopping também, viu, que apoia essa ideia. Parabéns a todos. E é dessa maneira que se manifestar, né, essa maneira, de forma educada, de forma ordeira, acho que isso é muito bacana. Bom, senhor presidente, gostaria de agradecer aqui aos vereadores que aprovaram esse projeto, um projeto de extrema importância para o município de Taubaté. Nós somos a capital nacional da literatura infantil, temos muitas, mas muitas figuras importantes, temos prédios históricos, que infelizmente esses prédios históricos, vereador Luizinho, prédios históricos da cidade de Taubaté viraram alguns casa noturna, outros estacionamento e por aí vai. Né? E com isso a história vai se acabando e as pessoas vão utilizando também para, infelizmente, acabar com essa história. E tivemos vários casos, eu quero que... Já está pronta as imagens aí? A gente colocar daqui a pouquinho as imagens. De algumas situações que a gente se deparou. Nós temos aí, por exemplo, uma estátua do Mazzaropi, que foi colocada ali próximo ali ao Belém, vereador Douglas. E para se ter uma ideia, roubaram o cachimbo, picharam, fizeram tantas coisas, né? Próximo ao sítio do Pica-Pau Amarelo ali também as esculturas que são feitas com carinho, às vezes até de forma ordeira e que infelizmente são pichadas, depredadas. Temos o Cristo Redentor também, que a associação está lutando até hoje com relação aí à liberação do Cristo Redentor de Taubaté, mas infelizmente isso não acontece devido a um problema entre a igreja e também a comunidade, que fala que ali vira um ponto de droga. Vereador Paulo Miranda já debateu muito isso aqui, né, vereador? Infelizmente ainda temos muitos marginais que sobem por ali e acabam utilizando de forma errada. Queria que colocasse algumas imagens aí, por exemplo, olha só a situação de algum dos pontos, né, da cidade de Taubaté, importantes para o município, que está assim, ó, desse jeito. Esse é Bom Prato ali, temos outras quadras em escolas, mas aí, olha só, vai ser restaurada agora a estação ferroviária, mas está desse jeito, olha, tudo quebrado, tudo depredado, e são pessoas que passam a noite e fazem isso, né, escolas municipais também, o PAMU da Chácara Silvestre, como é que estava, hoje já está reformado, mas não está mais assim, né, mas a gente precisa dar um fim nisso, né, as pessoas precisam ter mais ordem, principalmente algumas pessoas que têm, né, algum amor ao bem público, para que isso não aconteça. São essas imagens? Né, então, a gente agradece aqui a todos, lembrando mais uma vez que alguma dessas imagens representam a nossa cidade, como Mazzaropi, peças importantes, por exemplo, de Monteiro Lobato, da literatura infantil, que foram colocadas na cidade. Alguns escultores, inclusive, deram de presente essas imagens para Taubaté, mas elas foram depredadas, foram destruídas, e com essa lei, a vereadora Vera Saba contribuiu, inclusive, com algumas emendas importantes. A gente quer coibir isso, conversando com o prefeito, ele já se mostrou favorável à colocação e aplicação dessa lei, então a gente vê como um ganho gigantesco para a cidade de Taubaté, para preservar nossa cultura e nossa história. Muito obrigado, senhor presidente. Vereador Alexandre Vilela. Vereador Douglas Carbone. Senhor presidente, nobres pares, todos acompanham pela TV Câmara e também pela internet. Senhor presidente, quero parabenizar o vereador Alexandre nessa questão do patrimônio público dessa cidade. Infelizmente, realmente, a gente trabalha em escolas, né, há muito tempo, e a gente vê realmente uma pichação muito feia, principalmente no patrimônio histórico da cidade. E a gente tem uma lei também, que é uma lei que cria o Dia Municipal do Grafite. Grafite é arte, é uma coisa muito importante. A gente tem bastante grafiteiros na cidade de Taubaté. Inclusive, quero agradecer publicamente a senhora Lola e também o pessoal da Secretaria de Cultura, que agora em abril nós vamos fazer uma ação ali no túnel do sítio do Pica-Pau Amarelo com o tema Monteiro Lobato, na questão do grafite. Mas, vereador Alexandre, é triste a gente ver o patrimônio público sendo depredado. O senhor colocou uma situação muito realmente particular na questão ali do Mazzaropi. Você passava num dia, o Mazzaropi estava de um jeito, passava no outro dia, o Mazzaropi estava de outro. Cachimbo,
Então, as pessoas precisam ter consciência, né? As pessoas precisam saber que esse patrimônio é nosso, é do município. E nossa não quer dizer meu. Eu sempre falei para o meu aluno, quando ele rabiscava a carteira, e daí eu era muito repreendido, inclusive alguns diretores pegavam muito no meu pé, vereadora Poliana, a senhora foi diretora da rede municipal há muito tempo, eu pegava uma buchinha e fazia o aluno limpar. Sujou, vai limpar, porque não é dele somente, é do coletivo. Ele tem o direito de usar aquilo, mas outros colegas vão usar também. Então a gente fazia, eu fazia os alunos limpar o que sujou. É, inclusive tem uma escola que a mãe chegou e falou, mas você não pode fazer isso. Eu falei, então tá bom, a senhora paga o que seu filho deu de prejuízo. Porque ele não pode rabiscar a parede achando que ele está na casa dele. Se ele faz isso na casa da senhora, ele não pode fazer isso na escola. Né, vereadora Poliana? E a maior dificuldade que a gente tem nas escolas é a questão do aluno, acho que tem que começar ali. Dentro de casa, na escola, porque o aluno pega uma caneta, vai lá, escreve, pega um lápis. Mania deles colocarem na porta do banheiro, das salas, dos banheiros, das salas de aulas. Então, realmente, a lei do vereador Alexandre Vilela tem que ter uma punição. Mas a gente também tem que trabalhar a educação desses alunos, né? E a responsabilidade da educação, a maior parte dela é dos pais. Porque a gente passa por uma situação que alguns pais acham normal o filho rabiscar uma parede, né? Cheguei na casa de uma amiga esse tempo atrás, a geladeira dela toda escrita, que a criança, ai que lindo, ela tá, né, tá aprendendo a escrever, a neném, tudo escrito na casa dela. Eu falei, mas que você não compra papel, né, para a criança escrever? Quer dizer, já tem que mostrar para a criança que o local dela escrever, dela rabiscar, não é a parede, não é a geladeira, não é no móvel, mas sim papel. É assim que a gente educa um filho. Então, a gente fica preocupado nesse sentido, mas mostrar também a outro lado. Existem grafiteiros que fazem uma arte maravilhosa. Hoje você chega em São Paulo, na 23 de maio, as artes são tão bonitas e tão importantes, envolve tanta sociedade, que o pessoal começou a roubar. Olha a situação. Começaram a cortar o cimento e levar parte daquele cimento embora ali na 23 de maio. Que os artistas... É o mercado negro da arte. Então, você chega na 23 de maio, é lindo ver aquilo. Na verdade, aquela exposição a céu aberto para a população que não tem oportunidade de ir num museu, poder estar bem próximo de uma arte, muitas vezes de artistas renomados, e por isso que muitas vezes tem esse roubo, né? É o mercado negro realmente da arte, como a vereadora Poliana colocou, porque alguns artistas são conhecidos mundialmente, que pintaram ali na 23 de maio. Então as artes foram até furtadas. Mas parabéns, vereador Alexandre, espero que nós possamos trabalhar também a questão da conscientização. E grafite é arte, pichação não, grafite é arte, por isso que a gente também faz a defesa da questão do grafite. Muito obrigado, senhor presidente. Pois não, vereador. Próximo vereador, Jofre Neto. Senhor presidente, egrégio plenário, cidadãs e cidadãos presentes que nos acompanham pelo canal Cidadão. Eu gostaria aqui de destacar, esclarecer a população. Destacar a iniciativa do vereador Alexandre Vilela, quem eu parabenizo. É uma lei singela e que vai na linha do que já aprovamos na semana passada. Dado que o nosso patamar de civilização recuou, a educação média, o grau de civilidade médio da nossa população está recuando à necessidade da intervenção do Estado. Ou seja, a necessidade de nós legislarmos para corrigir comportamentos. Os comportamentos exacerbados que nós vimos aqui muitas vezes no plenário, enxergados, observados numa perspectiva mais ampla, no vereador Alexandre Vilela, fazendo uma abstração da pobreza, dos palavrões e da questão em si,
que nós tivemos enfrentado aqui, se insere nesse retrocesso da boa educação. Simplesmente isso. A pessoa imagina que para exercer cidadania, ela tem que ser raivosa, tem que ser mal educada, tem que ser desbocada, tem que falar palavrão. Isso é um retrocesso civilizatório. Uma palavra bem simples, seria dita por uma professora primária: você não tem educação. Uma pessoa mal educada. Então, essa má educação, que ainda por cima o cidadão imagina, essa má educação, ele imagina que ele é um cidadão ativo, um cidadão consciente, né? Precisa ser corrigida até pela legislação. Vossa Excelência propõe, e nós aprovamos por unanimidade, aplicação de multa, tem emenda aqui, mas originalmente aplicação de multa de R$ 1.000, dobrando a cada reincidência. É, no segundo parágrafo, no caso de vandalismo ou depredação contra monumento ou coisa tombada, a multa aplicada em dobro, R$ 2.000. Terceiro, se a infração for cometida por menores incapazes, responderão pela penalidade os pais. E eu acho fundamental isso, e o último artigo é que o valor da multa vai para o Fundo Municipal de Cultura. Então, em poucas palavras, resumiríamos a lei. R$ 1.000 para quem depredar o patrimônio público, se tiver valor histórico, dobra a multa, R$ 2.000, ou na reincidência, e ainda, se for menor, responsabiliza os pais. Eu fico imaginando se as nossas autoridades constituídas, e aí eu penso até mesmo nas forças policiais, fossem orientadas que às vezes há um exagero de um lado ou do outro. Ou temos brutalidade policial em alguns casos, alguns maus profissionais, digamos assim, maus servidores, ou temos uma certa omissão acoelhada, eu diria, medrosa em algumas situações. Eu me lembro bem que eu estava no centro da cidade, sinal fechado, eu atravessando a faixa de pedestres, veio um garoto de bicicleta em alta velocidade passando por cima da gente. Eu segurei a bicicleta e mandei que ele parasse e voltasse atrás, saísse da faixa e esperasse atrás. Só que, para minha surpresa, do outro lado da rua, a 3-4 metros de distância de mim, estava um policial. E eu fui perguntar ao policial: mas por que o senhor não agiu nesse caso? Não, a gente não tem autorização para isso. Aí eu procurei o comando da PM. E o comando da PM disse: não, pelo contrário, tem autorização sim, deve intervir sim. Então, se nós tivermos uma recuperação desse senso de autoridade sem brutalidade, grande parte desses desvios da juventude que ocorre na adolescência e que precisa de um senso de limite, estaria coibido. Né? Então, e aí vem, eu retorno, o link com isso, a ligação com o que estou falando aqui, é que se o pai for penalizado, no vereador Salvador Soares, e aprender que ele tem que educar o filho para a sociedade, que a sociedade não é obrigada a suportar a omissão dele, que agora está se tentando até passar para a escola, né? A obrigação de educar. Se o pai for responsabilidade, ver que tem consequência, ele começa a educar o seu filho e a sociedade lucra no geral. E não há aqui espaço para aquela coisa que se divulga entre nós: não, o mundo mudou. Não, não mudou, não. O mundo não mudou. Se nós somos uns países civilizados, as pessoas continuam sendo educadas. Foi uma surpresa muito grata, eu concluo, senhor presidente, surpresa muito grata na minha breve experiência no exterior, num país de cultura ibérica como o nosso, né, na nossa origem, Portugal, as pessoas com os mesmos valores, com a mesma educação que nós tínhamos aqui, vereador Itamar, há 30 a 40 anos atrás. Em alguns casos, talvez até um exagero. Um professor em Portugal tem 3 títulos antes de ser chamado pelo aluno: senhor, doutor, professor, para depois falar o nome do aluno. A tal ponto que esse senhor, doutor, professor, com o passar do tempo, vira tutor. Senhor, doutor, professor. É? Então, um professor primário é chamado por 3 títulos antes de nomear o nome do professor. Então, essa boa educação, iniciativas como essa, de legislar sobre os costumes,
são importantes e necessárias. Daqui um pouquinho vai aparecer alguém na internet dizendo que é uma Câmara autoritária que já legislou sobre outdoor, agora está legislando sobre vandalismo, está legislando sobre boa educação no transporte coletivo, iniciativa do vereador Digão. Pouco importa, a nossa missão e responsabilidade como parte da elite dirigente da cidade, no bom sentido. Nós temos essa responsabilidade, nós temos que assumir essa responsabilidade, dar o exemplo e agir. Parabéns, muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Geoffrey Neto. O Geraldo. Já foi votado, já. Presidente, você só me comentar, até aproveitando a presença... Pela ordem, senhor presidente. Só aproveitando a presença do ex-vereador Itamar de Jesus. Eu e Itamar estivemos em São José dos Campos, no projeto Antipichação que existe lá. Coisa maravilhosa, vereador Luzinho. Coisa maravilhosa. Isso aí, que tem uns 10 anos, Itamar, que nós fomos lá. Então, realmente, é invejável. Pela ordem, presidente. Pois não, vereador. Gostaria de pedir a inversão do projeto de primeira discussão de minha autoria. Item 5 para 4, que a autora do item 4 não está. Já foi retirado? Já foi retirado, vereador. Obrigado. Põe ao bico. Projeto de lei ordinária 138/2015, autoria vereador José Antônio de Anges, dispõe sobre a obrigatoriedade dos hospitais, clínicas, laboratórios utilizarem protetor de pescoço em paciente que serão submetidos a exames de raio-x odontológico, mamografia ou tomografia e da outras providências. Em discussão. Encaminhamento. Pode ser encaminhamento? Vereador Bilili. Vereador Bilili, vereador Douglas Carbone, Geoffrey Neto e Digão. Salvador Soares. Vereador Bilili. Calma. Encaminhamento de voto. O senhor quer também encaminhar, senhor vereador? Não. É só deixar aí um aviso aí, será convocado uma sessão extraordinária após a... Já está convocado. Senhor presidente, demais colegas vereadores, munícipes presentes, telespectadores. Fiz esse projeto, a gente... que tudo nessa terra se copia, não vou mentir, eu já vim em outras cidades, e realmente quando os pacientes são submetidos a raio-x, já houve caso até de queimadura em pacientes sem proteção. Então essa lei, ela vem de encontro, tem várias emendas, que eu tenho certeza de outros vereadores, que é para melhorar o projeto. Então eu gostaria de pedir a todos os companheiros, quero encaminhar meu voto, logicamente, favorável e pedir o voto favorável de todos e agradecer até aqueles que fizeram emendas para que melhore o projeto. Mas eu tenho certeza que é um projeto que na área da saúde muito virá a contribuir com pacientes em tratamentos, pacientes que se meterão aí a raio-x odontológico, o vereador Digão deve entender bem disso como... Tem lá na clínica dele o irmão, que é dentista, e ele protético, então ele conhece bem da área. Sei até que o nobre colega fez uma emenda, ou duas, e acredito que
deve ser para melhorar o projeto. Então, são essas minhas considerações. Gostaria de pedir o apoio e o voto favorável dos demais companheiros. Muito obrigado. Obrigado, vereador Bilili. Próximo vereador, vereador Douglas Carbone. Vereador Bilili, quero, na verdade, senhor presidente, justificar o apoio ao projeto do vereador Bilili. Estudando agora há pouco tempo a questão do número de câncer, pacientes de câncer de tireoide, a gente observa que o projeto de Vossa Excelência tem uma grande importância, né? Os pacientes hoje, tanto de faringe quanto tireoide, vêm aumentando. E a gente buscou algumas informações de outras cidades, com alguns projetos semelhantes, igual Vossa Excelência fez esse registro. Vereador Bilili, é vanguarda fazer um projeto desse pensamento. Não sei de onde o senhor tirou isso. O senhor trabalha muito na questão da área de saúde. Mas é importante garantir que esse paciente vá a um tratamento, vá fazer, de repente, um raio-x simples que seja, mas que ele não venha ter sequelas. Parece uma coisa boba, mas a questão de um raio-x é um dos maiores índices de contaminação hoje nos hospitais, nas clínicas. Por isso que se protege tanto a questão do profissional, mas e o paciente? Como é que fica o paciente nessa história? Então, vereador Bilili, conte com o meu apoio. Sou enfermeiro do trabalho, o senhor sabe disso. É tão importante esse projeto que eu quero, inclusive, depois, vereador Bilili, me aprofundar um pouco mais na matéria e levar isso para o Conselho Regional de Enfermagem para poder realmente que faça-se uma discussão regional, porque a gente tem que garantir que esse paciente não venha ter sequelas depois. Então, o índice de câncer, a gente sabe que vem crescendo e parece uma coisa meio singela, mas o significado dele lá na frente para os pacientes vai ser de extrema importância, principalmente os pacientes que estão fazendo alguns tratamentos. Se ele tem predisposição ao câncer, vereador Bilili, eu posso dizer para o senhor, assim, afirmar, se esse paciente, quanto mais exposição ele tiver, e isso é um fator muito, muito relevante, tem certeza que se esse paciente tiver uma predisposição a ter um câncer de tireoide, se ele não tiver a proteção devida, isso já estimula, com certeza, esse paciente a desenvolver um câncer de tireoide, faringe. Então, parabéns a Vossa Excelência, tenho certeza que esse projeto vai ser de vanguarda na cidade de Taubaté. E eu agradeço em nome de todos os pacientes que, com certeza, farão aí os seus tratamentos nas nossas clínicas, nas nossas no nosso hospital, nos nossos raios-x, e o empresário, ele quer ganhar, né? Eu sei que vai ter um custo isso para o empresariado, mas a gente está falando de saúde, de pessoas. Então, parabéns a Vossa Excelência, projeto de vanguarda, realmente mostrar a importância do ser humano em todo o processo. Muito obrigado, senhor presidente. Próximo vereador, vereador Jofre Neto. Senhor presidente, egrégio plenário. Senhor presidente, esse é um projeto em que eu dou uma demonstração aqui, mais uma vez, que eu não voto em autores. O vereador José Antônio Vulgo Bilili é um notório adversário deste vereador, mas eu voto aqui o que é de interesse público. Este projeto de lei, diferentemente do que o vereador Douglas Carbone, aqui no arrobo de coleguismo, disse, não sabe de onde o vereador Bilili tirou isso. Ele mesmo tinha dito, e não há demérito nenhum, ele tirou isso da internet. Isso é uma lei que foi aprovada na Câmara Municipal de Manaus, em 2013, que é uma lei positiva. Não há demérito nenhum em se inspirar em leis que já foram aprovadas em outros municípios
e leis que venham favorecer a população. Tão somente a lei pode ser resumida aqui nos seus dois artigos, que se obriga o uso do protetor de pescoço em pacientes submetidos a exames de raio-x, mamografia e tomografia. É um fato paradoxal, porque típico, não é, da nossa, da natureza, em que o mesmo raio-x que permite o tratamento, muitas vezes, de um paciente oncológico, é o raio-x que pode agravar uma lesão oncológica. E o raio-x, individualmente, ele já é, per si, carcinogênico, ele já causa câncer. Uma tomografia, é pouco conhecido isso, necessário, mas uma tomografia, muitas vezes, equivale a uma carga de 50 exposições de raio-x normais. Mas é necessário no tratamento. E o uso obrigatório aqui de um protetor para o pescoço, em pacientes que vão fazer, se submeter a um raio-x, por exemplo, um raio-x odontológico, em que se imagina que a dose de radiação é pequena, mas não é, e que muitas vezes submete duas, três vezes, por exemplo, um tratamento popularmente conhecido como tratamento de canal dentário, o risco é muito grande. As emendas que foram feitas ao artigo 1º, que é o cerne do projeto de lei, é tão somente para expandir a abrangência do projeto. Inicialmente, estava assim redigido: fica obrigatória a utilização em hospitais, clínicas e laboratório de um protetor de pescoço em pacientes submetidos a exame de raio-x, seja odontológico, mamografia ou tomografia. A emenda expande isso para pacientes submetidos a exame de radiologia e diagnóstico por imagem, ou seja, amplia o alcance do projeto de lei. E a segunda emenda, entenda-se radiologia e diagnóstico por imagem, os exames que utilizem radiação ionizante para fins terapêuticos e diagnósticos em área de odontologia, mamografia, tomografia ou densitometria. E assim, no mesmo sentido, vão as demais emendas. E a última dá um prazo de 180 dias para que os estabelecimentos de saúde se adaptem para atender a exigência da lei. Portanto, uma lei singela e que, de fato, pode salvar vidas. Isto, sim, eu reputo como atuação na área de saúde. Diferentemente do que denunciamos, vamos continuar denunciando e vamos desmontar, que é a interferência de furar filas da saúde. Porque isso desorganiza o sistema de saúde e isso, pretendendo salvar, mata. Muito obrigado, senhor presidente. Vereador Digão. Mudou? Vereador Noildo. Senhor presidente, nobres pares, munícipes presentes, inicialmente eu quero aqui parabenizar a iniciativa do vereador em ter apresentado esse projeto e, avaliando aqui juntamente com a nossa assessoria, fizemos questão, vereador Billy, de acrescentar aqui no seu projeto emendas que pudesse enriquecer esse projeto, porque no nosso entendimento daria mais credibilidade e acrescentaria mais informações na questão de definir aqui quais os locais, além do que dos hospitais já estava indicado, e também a resolução do equipamento. Pois não, vereador. Permite, vereador, só meu pedido de desculpas. Sim, eu citei as emendas, não citei que são todas de autoria de Vossa Excelência. Perfeitamente, fique tranquilo, vereador. Então, nós colocamos aqui as emendas, então fica assim, eu vou ler até o resumo, que fica bem mais fácil para todos entender. Assim, eu proponho, através das emendas abaixo descritas, ampliar a indicação dos locais onde são aplicados exames radiológicos,
bem como incluir outras especialidades que também utilizam os raios ionizantes, informando assim ainda qual tipo de proteção ideal prevista pela legislação vigente. É claro, como antecedeu aqui o vereador Douglas, às vezes acaba trazendo algum gasto a mais, mas isso aí tudo no sentido de proteger o cidadão, tanto né, quem está trabalhando e também quem está fazendo ali o exame. Então, são essas minhas palavras. Eu agradeço aqui pela atenção de todos. Vereador Digão. Senhor presidente, nobres pares, munícipes aqui presentes, telespectadores da Câmara, uma boa noite a todos. Senhor presidente, gostaria de enaltecer e parabenizar o nobre vereador Bilili pelo projeto. E digo mais, vereador Bilili, o projeto é de grande importância e uma coisa desse projeto que me chamou mais atenção é uma questão que nós temos que preocupar ainda mais, que é sobre a calibragem dos aparelhos de raio-x. Isso ainda é mais importante do que a própria lei que Vossa Excelência está fazendo. Falo isso porque é o seguinte, a manutenção dos aparelhos de raio-x no município de Taubaté, principalmente dentro do pronto-socorro municipal de Taubaté, se nós atravessarmos a rua agora com um físico e lá medir a calibragem, é um crime que fazem com a população que frequenta o pronto-socorro municipal de Taubaté. É um crime, vereador Paulo Miranda. Os índices de radiação sem a calibragem necessária, ou sem estar calibrado, ele traz um risco incalculável à saúde de qualquer pessoa que utiliza do raio-x. Isso nós já denunciamos, vereador Bilili, há muito tempo atrás. Às vezes eu fico preocupado sobre algumas questões da saúde e às vezes a gente é taxado, muitas vezes, de forma maldosa. E às vezes eu quero pensar que às vezes é por falta de conhecimento e às vezes não tem, porque é uma situação que traz um risco incalculável para a saúde das pessoas. Eu fico me perguntando, na audiência pública que teve aqui, vereador Luizinho da Farmácia, da Saúde, onde teve até uma briga depois do nosso, uma discussão aqui, vamos dizer assim, logo depois da audiência pública da Saúde, eu fiz alguns questionamentos técnicos, com documentos, embasado. E a gente faz esses questionamentos. Quando eu fui, para minha surpresa, quando o vereador Bilili falou sobre a questão do lixo, daquela questão do lixo que aconteceu aqui no município de Taubaté, foi colocado uma outra situação, que Taubaté tem 800 pontos de coleta de lixo hospitalar. Se nós pegarmos a situação que Taubaté tem mais ou menos 1.700 dentistas cadastrados no município de Taubaté, a conta não fecha, a matemática não fecha. Isso é uma questão que eu estou trazendo, que não faz parte da discussão do projeto do nobre vereador Bilili, mas uma questão preocupante que nós temos que pensar. A saúde não é simplesmente a questão de falar mal do secretário ou apontar falhas, não, pelo contrário. É uma situação de grande preocupação que cabe nós, sim, vereadores, a discutir essa situação. A questão do projeto do nobre vereador Bilili, onde coloca o colete de chumbo, é para coibir qualquer tipo de risco à saúde da pessoa. Mas a maior preocupação que esse vereador tem é sobre a calibragem. E nós vamos buscar, vereador Bilili, de alguma forma, ou no outro projeto, que faça a calibragem periódica
e vamos propor através de uma lei, e peço apoio dos nobres vereadores, porque mostra-se que a Câmara está preocupada. Essa lei do nobre vereador Bilili, da mesma forma que o vereador Carlos Peixoto falou, vereador Nilton, é uma questão de respeito e de juramento quando a pessoa ganha um certificado para trabalhar na área médica. Porque isso, de acordo com o Conselho Regional de Medicina, já faz parte dos procedimentos médicos. Mas a Câmara Municipal está fazendo esse papel. O vereador Bilili, Vossa Excelência, tem o meu apoio. E como eu vou pedir o apoio dos nobres vereadores numa próxima lei, que a calibragem dos aparelhos sejam nas policlínicas, seja no, nas UPAs, seja no pronto-socorro municipal de Taubaté, seja ficcionada em local público, antes da pessoa passar por um procedimento por imagem, para não trazer o risco para essa pessoa. Então, vereador Bilili, parabéns. Parabéns pelo projeto, projeto importante, mas deixa esse alerta para que a gente possa buscar, vereador Salvador Soares, uma lei coletiva aqui, já estou sugerindo isso para o plenário, para que a gente faça uma lei coletiva que a calibragem de aparelhos de raio-x, seja na parte odontológica, seja na área médica, pública ou privada, que fiquem em estabelecimento externo para que as pessoas, antes de tomar o procedimento, saiba se aquele aparelho que ela vai passar por raio-x, ele esteja calibrado, não trazendo risco à sua saúde. Então, são essas minhas considerações. Mais uma vez, vereador Bilili, parabéns pelo projeto. Obrigado, vereador Digão. Pela presidente, até que hora vai a sessão hoje? Até a hora que o senhor quiser, vereador. Muito obrigado. Não, mas nós temos um horário aí. 8 horas. 8 horas, obrigado. É, 10 para as 8. 10 para as 8, eu errei no tiquinho, né? Projeto de lei número 138, artigo 1º. Emenda primeira? Tudo emenda? Emenda número 1. Redige-se assim o artigo 1º. Fica obrigatória a utilização em hospitais, clínicas, laboratórios e consultórios médicos odontológicos do protetor de pescoço em pacientes submetidos a exames de radiologia e diagnóstico por imagem. Em votação, aprovado pela totalidade, senhores vereadores. Emenda número 2. Acrescenta-se ao artigo 1º, os parágrafos 1º e 2º. Parágrafo 1º. Entenda-se radiologia e diagnóstico por imagem os exames que utilizam a radiação ionizante para fins terapêuticos e diagnósticos nas áreas de odontologia, mamografia, tomografia e ou desintometria. Parágrafo 2º. Entenda-se protetor de pescoço a vestimenta de proteção da tiroide confeccionada de acordo com a norma técnica da ABNT, NBR, IEC 61331, 3 de 2004 vigente. Em votação, aprovado pela totalidade, senhores vereadores. Emenda número 3, altere-se o parágrafo único do artigo 1º para o parágrafo 3º. Em votação, aprovado. Emenda 4, redige-se assim o artigo 2º. Os hospitais, clínicas, laboratórios e consultórios médicos odontológicos terão prazo de 180 dias para se adaptarem a exigência constante no artigo 1º desse instrumento, a contar da publicação desta lei. Em votação, aprovado. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Aprovado o projeto de lei com 4 emendas.
Projeto de Lei Ordinária 138-2015, autoria do vereador Billy Lee, dispõe sobre a vitória dos hospitais, clínicas, laboratórios utilizarem protetor de pescoço em pacientes que serão submetidos a exame de raio-x odontológico, mamografia, tomografia e da outras providências. Justificativa de voto, presidente. Vereador Bilili? Pode ser. Vereador Bilili, vereador Salvador Soares. O autor e a idade, né? Senhor presidente, demais colegas vereadores, munícipes presentes, telespectadores da TV Câmara, aproveitar e mandar um abraço para o meu filho que está me assistindo lá, acabou de falar comigo. Quero agradecer aqui o vereador Luizinho, a todos os companheiros que votaram favorável a esse projeto, agradecer aos elogios do nobre colega vereador Togas Carbone, vereador Digão, que essa é a intenção, a gente como presidente da Comissão de Saúde, eu que venho trabalhando na saúde, muita gente sabe disso, muito antes de ser vereador, há muitos e muitos anos, às vezes a gente é achacado, xingado, por aqueles que não têm capacidade de fazer nada, nem de produzir nada, então, às vezes a gente é pisado, vereador Digão. Dói, mas eu aprendi uma coisa com os médicos de Taubaté, principalmente com a maioria dos médicos da Beneficência Portuguesa, Hospital de Clínica em São Paulo, que muitas vezes a gente trabalha, consegue... Existe o Luizinho da farmácia, que teve farmácia, conversando melhor outro dia, estávamos conversando, se existe alguém que entenda, quando a gente entende, realmente é complicado discutir com quem não entende, vereador Digão. Porque existe, vereador Luizinho, o que se chama vaga zero. E quando se tem vaga zero, não se tem prazo. Quanto ao secretário de saúde, nada me atende em Taubaté, pelo contrário. Tem muitos vereadores, nada contra, que manda seus envelopes que nem tinha lá. O meu também mandei, não posso negar que eu também mando. Só que os meus mandou de volta, porque o João Ibram, não, do Bilili eu não atendo. Então eu nem mandei mais, porque mando de volta. Então, veja bem, às vezes a gente tem que fazer, eu fiquei muito contente que eu venho sido pisado, denunciado direto para o promotor dessa cidade e até agora não respondi por nada. Porque trabalho certo. E vi muitas maldades, impedidos, informações, até dentro do Departamento Regional de Saúde, e pude também, como vereador, pedir a cópia para a diretora, e ela foi obrigada a me dar. E parabenizar o que ela falou lá, que não era só o vereador Bilili. Tem muitos deputados que pedem, deputado Afonso Lobato, que vem trabalhando muito pela saúde, muito. Você tem que ver até lá, uma vez que teve uma discussão, e nós dois estávamos quase que empatados, mas ele muito mais na minha frente. Então, quer dizer, só eu que faço isso? Ou você, ou eu pergunto, será que os demais vereadores, nada, não corre por um amigo, por um familiar? Ou não entende o que é uma vaga zero? Não sabe o que é uma vaga zero? Então eu vou pedir para todos aqueles que foram falar, antes de discutirem, primeiro, estuda um pouco, porque eu não pude fazer faculdade. Mas a lei da vida, vereador Noilton, me deixou o que eu sou hoje. Vaga zero se chama prioridade zero. Não pode se comparar uma cirurgia de câncer, uma cirurgia de coração, Paulo Miranda, com uma cirurgia de joelho, uma cirurgia de tornozelo. E tem gente que quer comparar, e tem que... Eu, graças a Deus, aqui em Taubaté, tenho trabalhado muito tempo na saúde, mas minha liberdade é muito grande dentro da Beneficência Portuguesa em São Paulo, por ser amigo da equipe do Dr. Zerbini, hoje, Dr. Marcos Dantas, há mais de 30 anos. Eu aprendi a fazer amizade quando até perdi meu pai por uma troca de válvula. Mas durante 24 anos, ele foi cuidado lá. Isso me fez virar amigo da turma, tanto que eu ia lá. E hoje peço sim, quando ligo, e sou atendido quando é uma vaga zero. Quando é um paciente que vai, faz o cateterismo e opera. Criança que não opera em Taubaté. Então, se eu não posso, sabendo, e não é só de Taubaté, de outras cidades da região, se eu não posso socorrer uma criança que não socorreu outro dia, de Tremembé,
Meu Deus do céu, o que eu estou fazendo nesse mundo? Se eu conheço lá a doutora Rosane na Beneficência, que é a cirurgiã de criança recém-nascida. Então eu não entendo, eu prefiro não ser vereador. Mas eu espero que a justiça, que nem diz o doutor Rolo, que é um especialista, senhor presidente, em saúde. Qual a diferença, vereador Luizinho, do pedido de uma poda de árvore, ou de uma consulta, ou de um tapa-buraco, ou de uma limpeza de uma praça pública? Qual a diferença? Nenhuma. Porque tem árvores que estão mais podres do que a outra. Então, se o vereador atendeu, ele é um fura-fila de árvore? É um fura-fila de calçada? Não. Eu gostei muito desse parecer no estado de São Paulo, doutor Rolo, especialista. E lá estava falando que é tudo igual. O pedido é o mesmo, se é de um vereador. E por que só eu ser perseguido? Então são essas minhas considerações. E agradecer àqueles que votaram favorável e dizer muito obrigado a todos. Próximo vereador, vereador Salvador Soares. É, vereador Luizinho. Presidente Paulo Miranda. Presidente, só uma sugestão, presidente. Eu estou ficando incomodado. Toda vez que o vereador Digão vem aqui na tribuna, ele fica segurando assim. Eu acho que poderia, a comunicação poderia arrumar para evitar ficar segurando, porque eu não consigo falar segurando o microfone. Só pedir aí, mas... O senhor não gosta de segurar? Não segura, deixa o... É, ele gosta, né, presidente? Senhores vereadores, munícipe, presidente, discuti o projeto proposto pelo vereador Billy Lee. Projeto esse que nasce aqui no seio da Câmara Municipal, mais um projeto, né? É discutido, debatido, vereador. As pessoas às vezes não ligam, não dão importância para um... Eu não sou da área, o vereador Douglas discorreu muito bem aqui sobre o assunto, né? É, na verdade, um projeto simples, mas de alta importância. Que por trás disso você tem aí outras consequências que não são vistas a olho nu ou a curto prazo, né? É com o passar do tempo que você sofre as sequelas de repente, uma calibragem, como o vereador Digão muito bem disse aqui, a calibragem do aparelho de raio-x ou até mesmo a ausência desse material de proteção. Eu acredito que o papel de debate, de discussão, de sociedade, como muito bem disse o vereador Jofre Neto anteriormente aqui, passa por esse caminho, passa pela Câmara Municipal, passa pelo debate do cotidiano da sociedade, e aí os vereadores da Câmara Municipal têm a obrigação e o dever de lapidar as ideias, lapidar a proposta, e essa proposta vai ganhando musculatura. Ganha musculatura hoje na Câmara Municipal, amanhã ganha musculatura no Conselho Regional de Medicina, ganha musculatura na Assembleia, ganha musculatura na Câmara dos Deputados Federais, e aí se torna uma obrigação nacional. E eu tenho feito essa defesa porque eu entendo que aqui é o local onde nós estamos mais próximo da população. Sendo assim, cabe a nós aqui identificarmos quais são esses problemas que afligem a população ou que nós possamos aperfeiçoar o dia a dia da população, legislar, criar leis, regulamentar a vida em sociedade. Eu acredito que o grande desafio, vereador Bilili, é justamente isso. Nós, independente da nossa formação acadêmica, mas assim aquele olhar de ser humano, de inserido numa sociedade que convive com diversos problemas, e nada melhor que o agente público, e é para isso que nós somos eleitos, os agentes públicos que estão no cotidiano, identificou um problema, a partir daí transformar isso em um projeto de lei e trazer aqui para a Câmara. E foi pensando assim que nós criamos aqui na Câmara Municipal a Comissão de Legislação Participativa, o qual dá também esse poder para a sociedade. Mas, infelizmente, a sociedade pouco participa, ela pouco se insere no debate da vida em sociedade. Ela, às vezes, ela só quer resolver o problema único, exclusivo e individual. E nós aqui temos lutado, relutado, para que nós possamos fazer sempre defesa de interesse coletivo. E, infelizmente, ainda aparecem as demandas de forma individual. Nós entendemos que esse campo, esse debate, por mais simples que pareça ser, mas, na verdade, ele tem todo
todo um teor por trás que é de relevância importantíssima, de grande relevância, o qual traz aí a proteção do cidadão, que muitas das vezes está ali na mão de um mau profissional, que de repente deixou de calibrar ou deixou de criar uma proteção para aquele paciente. Isso amanhã depois pode ocasionar aí uma doença que pode levar então a uma fatalidade, abreviar então o período de vida desse cidadão. Então, parabenizo Vossa Excelência pelo projeto. Acredito que Vossa Excelência não é pelos canudos, pelos bancos acadêmicos, mas é pela experiência, como Vossa Excelência tem dito, e Vossa Excelência tem experiência aqui para nos ensinar muitas coisas, né? E nós, a cada um de nós aqui, temos que saber aproveitar o que cada um tem de melhor e aproveitar e potencializar aquilo. Fico feliz, vereador, porque, na verdade, nós entendemos que Vossa Excelência tem um trabalho árduo na questão da saúde, mas também não só cuida do tratamento da doença, cuida também do preventivo, e isso é uma demonstração que Vossa Excelência está dando. Então, presidente, eu entendo, cabe aqui ressaltar a importância do vereador e do debate que ele tem proposto, e que nós aqui também nos apropriarmos dessa discussão e buscarmos outros exemplos que possa melhorar nossa sociedade taubatiana, porque muitas das vezes vem cobrança, mas olha, no estado está assim, na nação está assim, mas calma aí, eu tenho que resolver o problema doméstico, que é o problema na nossa casa, que é aqui que nós fazemos as leis e é aqui que nós legislamos. Senhor presidente, senhores vereadores, munícipes, são essas minhas considerações. Próximo vereador, vereador Digão. Senhor presidente, nobres pares, munícipes presentes, telespectadores da Câmara, boa noite novamente. Senhor presidente, só vim aqui para parabenizar o novo vereador Bilili e dizer, vereador Bilili, hoje nós recebemos aqui também um comunicado de um fórum, né, sobre a questão da saúde. E lembrando também que há um tempo atrás nós sugerimos isso aqui pela Comissão de Saúde, que fosse criado o fórum. Nós até tentamos, veio praticamente 20 cidades aqui. Então espero que o nosso deputado Afonso Lobato também ele possa ter êxito nesse fórum. Faço questão, que ali cita, tem que ter 5 membros, vereadores. Já estou me colocando à disposição do deputado Parafonso para fazer parte, vereador Bilili. Eu acho que é importante a gente discutir a saúde. Eu acho que é sempre válido a questão da saúde. Nós sabemos que nem sempre, vereador Bilili, a gente é entendido dessa forma. Mas eu acho que o papel nosso aqui na Câmara Municipal não é fazer média com as pessoas. É fazer o nosso papel que nós temos que fazer. Uma lei dessa, um benefício grande e um risco a menos a pessoa que às vezes vai ter uma radiografia. Quando eu falei da questão da calibragem, que realmente, se não tiver calibrado o equipamento de raio-x, ele pega na pessoa um índice muito grande de radiação, ele toma aquela radiação e aquilo fica no organismo dele. Então nós sabemos que essa lei só vai trazer um benefício muito grande para a população, vai trazer, sem dúvida nenhuma, uma segurança maior para as pessoas, tanto que trabalham dentro, tanto as pessoas que trabalham, os técnicos, como as pessoas que também recebem a radiografia. Então, eu vim mais aqui para parabenizar a Vossa Excelência. Nós sabemos da luta incansável que Vossa Excelência faz em relação à saúde e aquelas pessoas que não acreditam. A indicação disso tudo, vereador, é continuar trabalhando, é continuar lutando, trazendo benefícios para a população, porque isso que vale a pena, isso que nós temos objetivo nosso aqui na Câmara Municipal, é trazer esse benefício que Vossa Excelência acabou de trazer nesta lei aprovada por unanimidade aqui na Câmara Municipal. Parabéns mais uma vez, parabéns à Câmara Municipal por estar desempenhando seu papel da melhor forma possível. Senhor presidente, são as minhas considerações. Obrigado, vereador Digão, declaro encerrada a sessão e já abrindo a outra sobre proteção de Deus e contando com a intercessão de São Francisco da Chagra, padroeiro de Taubaté, iniciamos os nossos trabalhos. Fazer a chamada, senhores vereadores. Vereador Alexandre Vilela. Presente. Vereador Carlos Peixoto. Presente. Vereador Diego. Presente. Vereador Douglas Carbone. Presente. Vereador Jefferson Campos. Presente. Vereador Vidal. Presente. Vereador Jofre Neto.
está lá em cima, tá, deve estar descendo. Vereador Jofre. É? Foi embora? Ah, tá ausente então, foi ao médico. Vereador Nunes Coelho. É, presente. Vereador Bilili. Presente. Vereador Neneca. Presente. Vereador Luizinho da Farmácia. Presente. Vereadora Graça. Ausente. Vereadora Goretti. Ausente. Vereador Noilton. Presente. Vereador Paulo Miranda. Presente. Vereadora Poliana. Presente. Vereador Digão. Presente. Vereador Salvador Soares. Presente. Vereadora Vera Saba. Presente. É, ausente. Jefferson Campos, presente. Temos 15 vereadores, senhor presidente. Agora o regimental. Projeto de lei ordinária 36/2016 dispõe sobre a revisão anual do subsídio dos vereadores. Ela assinou por lista de presença. Artigo 1º. Fica procedida a revisão anual do subsídio dos vereadores da atual legislatura com base de 7% a partir de 1º de abril de 2016. Último, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em votação, aprovado, segunda discussão, projeto de lei ordinária 36/2016, autoria da mesa da Câmara, dispõe sobre a revisão anual dos subsídios dos vereadores. Por unanimidade. Projeto de lei ordinária 37/2016, artigo 1º. A partir de 1º de abril de 2016, fica a Câmara Municipal autorizada a proceder à revisão anual correspondente ao período entre maio de 2015 e fevereiro de 2016, de vencimento de seus servidores ativos e proventos dos inativos e pensionistas, na base de 7%, aplicando-se o percentual sob tabela vigente no mês de março de 2016. Terceiro e último, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Aprovado em segunda discussão, projeto de lei ordinária 37/2016, autoria da mesa da Câmara, autoriza a revisão anual de vencimentos, proventos, servidores ativos e inativos da Câmara Municipal de Taubaté. Projeto de lei ordinária 176. Dispõe sobre subvenção e punição de ato de vandalismo e depredação do patrimônio público. Artigo 1º, Poder Público Municipal, visando coibir punição, ato de vandalismo e depredação contra o patrimônio público municipal, implicará ao seu causador as seguintes penalidades. Quarto e último, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Aprovado, segunda discussão, projeto de lei ordinária 176/2015, autoria vereador Alexandre Vilela, dispõe sobre a prevenção e punição de atos de vandalismo, depredação, patrimônio público, âmbito município de Taubaté e da outras providências. Projeto de lei 138, artigo 1º, fica obrigatória a utilização em hospitais, clínicas, laboratórios e consultórios médicos odontológicos do protetor de pescoço em pacientes submetidos a exame de radiologia e diagnóstico por imagem. Terceiro e último, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Aprovado em segunda discussão, projeto de lei ordinária 138/2015, autoria vereador Billy Lee, que dispõe sobre autoridades hospitais, clínicas, laboratórios utilizarem protetor de pescoço em pacientes que serão submetidos a exame de raio-x odontológico, mamografia ou tomografia e da outras providências. Não tendo mais nada a declarar, declaro encerrada essa sessão.